Eu estava aqui olhando o nosso Instagram também, falando sobre o nosso sorteio. E quero te convidar a acessar agora. Cadê o nosso tablet para eu mostrar para vocês aí o nosso sorteio do Dia das Mães? Porque, assim, no clima do Dia das Mães, né? Como a gente prometeu para todo mundo que está em casa, a gente tem aí o sorteio dessa cesta maravilhosa da Império Acessórios, que vem fazendo a diferença, né? Aqui no nosso programa, na TV Antena 10. Quando eu vim aqui para a TV Antena 10, eu tive o prazer, né, de contar com os meus parceiros que já trabalharam comigo há décadas, como é o caso aqui do Wanderson e da querida Cleiciane, que são empresários, proprietários da Império Acessórios. E aí, de lá para cá, a gente trouxe vocês para a TV Antena 10 e para mim é um prazer, é uma honra recebê-los aqui. E nessa parceria, onde nós, apresentadores, podemos estar muito bem mais apresentados, né, na telinha da TV Antena 10, na Record Piauí e Nacional, né? Com a melhor maquiagem, a gente tem a nossa maquiadora, que é a Mili, que sempre está lá colhendo os melhores produtos, a gente tem a distribuição de diversas marcas, né? Boa tarde, sejam bem-vindos. Boa tarde, Mônica. A gente que agradece, como você falou, como sempre, né? São décadas, né, de amizade e de parceria, de muito sucesso, né? E a gente está aqui hoje, gente, para presentear todas as pessoas que acompanham a Mônica, né? Todos os seguidores, a gente sabe que são milhões, Que bom, muito obrigada. E a gente está aqui, ó. A telinha aqui com kit de maquiagem completo, tá? Completo Vamos para falar da sua mamãe, Império, porque tá? assim, você já tem muitos anos, e aí a gente tem várias marcas lá, né? Sim. A gente trabalha com as principais marcas de maquiagem do Brasil, as mais vendidas, né? Como o amor do povo, que é a Melu, a A Ruby Melu. Rose, né? Campeoníssima de venda, tá A bom? paleta nova tá perfeita. Exatamente. Gente, temos produtos lá a partir de R$ 1,50. Olha aí. Né? Então, preço bem acessível, você que quer comprar maquiagem com preço acessível, de qualidade, Império Acessórios Piauí, tá bom, pessoal? Cleiciane, vamos falar aí para quem tá em casa, você é micropigmentadora, é cabeleireira, é empresária, tem semijoias, tem tudo lá no espaço, onde a gente pode indicar para os revendedores terem uma oportunidade de levar produtos e um preço especial para o seu cliente, né? Sim, a gente tem tudo da área da beleza. Parte de unhas, cabelos, cachos, lisos, alongamento em gel, tudo da área da beleza para atender melhor vocês, tá bom? E aí, vocês prepararam essa cesta especial. Vamos contar o que é que tem dentro aqui para quem vai ganhar, né? E o sorteio já tá valendo. A gente vai ter desde produtos para higiene da pele. Exatamente, Mônica, tem a linha completa de higienização, tá? Onde a gente colocou especialmente para as mães. Como vai ter sabonete, vai ter Até hidratante. sabonete Tem íntimo, olha tudo, sabonete tudo. íntimo, que é um lançamento da Ruby Rose, da Melu, que já está disponível na Império Acessórios Piauí, tá? Máscara de cílios, touca de cetim, que toda mamãe usa, xuxinha de cetim, enfim. É um kit completo, tá, gente? Para dar para sua mãe, que é a pessoa que você mais ama. Tá, que vai estar disponível, tá bom? Lembrando que, infelizmente eu não tenho mais a minha mãe para presentear, ela já não está mais conosco. Eu vou me autopresentear, não tem problema, pode participar, o importante é ser mamãe. Tá aqui a mensagem que a gente deixou do sorteio, né? Atualizadinho aqui para vocês darem aquela conferida. E todas as regrinhas, ó. Tá aqui, as regras são seguir o perfil do Pode Entrar, o meu perfil, da Império Acessórios, Império Hair. E a TV Antena 10. Você vai deixar um comentário destacando por que a sua mãe merece ganhar. Que também essa mãe pode ser você. Olha, eu mereço por isso, por isso, por isso. A minha mãe merece por isso, por isso, por isso. Então, assim, a equipe, que são eles dois, vão estar analisando. E no dia 10, que antecede o Dia das Mães, vai ser o sorteio ao vivo aqui no nosso programa. A gente vai ler. E ainda tem uma surpresa que vocês prepararam, além da cesta. Isso mesmo, a gente preparou a parte de limpeza de pele completa, tá? Com extração de cravos, lá no nosso espaço do Centro Estético Império Happy Hour. Ou Então, seja, curta Mônica, muito. Já além. tem aí 20, mais de 22 comentários. Olha só que Viu? legal, o pessoal já tá comentando. Vai comentando, porque vai que a sorte vai bater na sua porta. Gente, então, além do kit de maquiagem, a limpeza de pele completa para você no Dia das Mães aí, tá bom? Vamos fazer aqui o sorteio ao vivo. Vai pegar, acho que na próxima sexta, né, Mônica? Isso, na Tá? próxima sexta-feira, antecedendo aí o dia das nossas mamães, né? Gente, quanto mais comentar, você vai ter mais chance de ganhar. Então já vai pro Instagram aqui já da Mônica Freitas e agora é com vocês e boa sorte a todos, tá? Obrigada, sucesso, E a gente bom que trabalho. agradece. Um feliz dia para nós, trabalhadores, né? É, sim. E todos estão convidados a conhecer a Império Acessórios, que fica no Parque Piauí, tá? Aí vem a novidade, que a gente vai estar agora fazendo a mudança para a avenida principal, mas a gente vai depois passar com a Mônica vai estar lá na Estarei lá na inauguração, viu, pessoal? reinauguração, né, do novo espaço. Exatamente, viu? Obrigado, pessoal, pela Muitíssimo atenção. obrigada. Fica aí para a gente tirar nossa fotinha.